vou embora. Boa tarde, meus amores. Gente, Rio de Janeiro só chove, tá? Olha, o tempo tá bem friozinho, bem gostosinho. Muito gostoso mesmo. E aí, como é que tá aí? Onde vocês estão? Tá frio? Tá quente? Oi, meus amores, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Hoje é sexta-feira e hoje eu vim treinar. Tô esperando dar uma hora aqui, porque meu treino são as 4 horas da tarde e estou preparando algo bem legal para vocês, que é o treino da Nádia. Aguardem. Vocês que querem ficar fitness, querem ficar com o corpo legal, a minha proposta é mais slim, sabe? É um corpo mais slim, sendo um corpo mais definido, nada muito forte, exagerado. Porque eu trabalho com TV, então TV, pra quem não sabe, TV você ganha 5 quilos a mais, 5. Então, vem acompanhar comigo, que daqui a pouco eu estava pensando, gente, que meu aniversário passou e eu não tive motivos, né, pra comemorar nenhum. E pra falar bem a verdade, eu estou louca que acabe logo setembro, esse ano. Eu sei que as feridas continuam, a falta continua, mas eu tenho certeza que eu vou me superar cada vez mais. A gente tem fases na vida que a gente tá aqui, ó. Eu falo isso em todos os sentidos, principalmente emocionalmente. O emocional da gente mexe com tudo. Tudo mesmo. Então, cuide do seu emocional muito. E pra finalizar, eu vou pra academia, que meu personal tá me esperando, né? Eric. Seja a sua melhor versão. Supere suas dores, suas dificuldades. E aceite o seu momento de vida. Aceite. Não aceite e continue nela. Aceite, mas aceite de uma forma que você vai sair dela. Que você faça por onde sair dela. Pra melhor. Tá? Beijo. Sextou aqui, gente, com o Eric. Qual o projeto, Eric? Projeto Vem Tanquinho. Vem tanquinho. E tem outros, né? Tem outros. Muita coisa boa chegando, hein? Tem isso de sexta-feira não, hein, gente? Todos os dias é de quê, Eric? De treino. Vambora. Como é o murrinho? Vem junto. Treinão com a Nádia aqui, ó. Ai, meu Deus. Gente, ele tá me matando. O bicho tá pegando. Daqui a pouquinho eu vou postar pra vocês o resto do nosso treino. Começou a brutalidade aqui. Porque eu trabalho com TV, então TV, pra quem não sabe, TV você ganha 5 quilos a mais. 5. Então, vem acompanhar comigo, que daqui a pouco.
treinão com a Nath aqui, ó. Ai, meu Deus. Gente, ele tá me matando. O bicho tá pegando. Daqui a pouquinho eu vou postar pra vocês o resto do nosso treino. Sextou aqui, gente, com o Eric. Qual o projeto, Eric? Projeto Vem Tanquinho. Vem Tanquinho. E tem outros, né? Tem outros. Muita coisa boa chegando, hein? Tem isso de sexta-feira não, hein, gente? Todos os dias é de quê, Eric? De treino. Vambora. Como é o murrinho? Vem junto. Like an earthquake, dirty.